Oi, gente, tudo bem? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Pareci só agora, né? Vocês viram quanta coisa que eu já fiz. Já tá tudo assim, meio caminho andado aqui na casa, né? Agora só falta dar manutenção no banheiro, já o quarto já tá limpo. E falta só organizar o quarto do Davi e passar pano no chão. Agora eu vou dar almoço pra ele. E vou almoçar também, tá? E depois vou dar um banho nele. E se der, depois eu vou fazer um bolo pra nós. Aqui fora já tá limpo, já coloquei mais roupa aqui no varal. Assim, depois eu vou colocar aquele tênis do Davi no sol também, pra secar. Não vou colocar no sol, não. Vou pendurar ele aqui no varal mesmo. Que ficou assim, as janelas estão bem limpinhas. As plantas bem limpinhas, preciso cortar aquela folha amarela da samambaia, depois eu corto. Ficou bem limpinho assim, ó. Olha lá, 11 horas aberta, que linda. Ó, que lindo que tá. Olha, gente, que linda essas flores, nossa, amo. Aqui, ó, mudinha de suculenta também. Tudo filhotinho. Bom, gente, ó, de almoço, hoje vai ter arroz. Opa, hoje vai ter arroz, feijão e moela. Quem gosta de moela aí, aqui em casa a gente gosta, ó. Ficou bem cozidinha. Vai ser esse o almoço hoje. Gente, voltei aqui, tá? Que vou fazer um bolo agora, né? O Davi já tomou banho, tá lá com o pai dele. O pai dele já chegou do serviço. Agora são quase 4 horas da tarde e eu vou fazer um bolo, tá? Vou fazer um bolo mesclado. E eu já separei os ingredientes ali e já pré-aqueci o forno, que é muito importante, né? Antes de tudo, já ligar o forno. E eu já unto a forma também primeiro. Pra depois eu começar a fazer o bolo, tá bom? Eu untei a forma com óleo e farinha. Vou mostrar os ingredientes pra vocês agora. Vou estar usando... Tem 3 xícaras de farinha, 2 xícaras de açúcar, 1 xícara de óleo. Só que aí eu não enchi ela toda, eu deixei faltando um dedo. 3 ovos, 1 xícara de leite... E 2 colheres de Nescau, tá? Pode usar o chocolatado que quiser ou chocolate em pó também. E 1 colher de pó royal. já bati a massa, agora eu vou separar metade, né, mais ou menos, dessa massa aqui, ó, da branca, tá? Ainda não coloquei fermento. Pronto, aí agora eu vou colocar aqui um achocolatado aqui nessa massa aqui, tá? Ficou a massa de chocolate e a massa branca, né? Aí, eu vou dividir aqui metade, metade do pó royal para um e metade para outro. Mostrar o bolo também como que ficou. Ficou bem macinho, ó. Ficou bem bonito. Ficou, nossa, bem macinho. Ó. Ficou, nossa, uma delícia. Experimentei um pedacinho aqui. E já vou dar um pedacinho pro Davi também que ele quer. E vou estar encerrando esse vídeo por aqui, tá? Com essa imagem do bolo. Deus abençoe a cada um que ficou até aqui, tá? Não esqueça de deixar o like. Você que ainda não é inscrito, se inscrever no canal, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.